boa tarde. Está começando mais um Conexão. Eu sou Ana Tiago, do Núcleo de Redes Sociais. Vou trazer as principais notícias desta quinta-feira, dia 19 de dezembro. E aí, para acompanhar, vocês já sabem, né? Estamos ao vivo nas páginas do Facebook do Sistema Jornal do Comércio de Comunicação. Também estamos lá no site da TVJC, www.tvjc.com.br. E também estamos no youtube.com/tvjc.com.br. Vocês podem acompanhar aqui as principais notícias, também podem compartilhar no YouTube essa live para que mais pessoas fiquem sabendo de tudo que está acontecendo aqui em Pernambuco, no Grande Recife. E aí também pode deixar seus comentários, suas opiniões que a gente vai conversando com vocês, vai lendo aqui durante o programa, certo? O pessoal já está chegando aqui para acompanhar. Júlia Araújo está por aqui desejando boa tarde. Edmarcle desejando boa tardezinha para Pernambuco, Edmarcle sempre presente. Amaro Corrêa também já está aqui, desejando Feliz Natal, o Natal está chegando. E a gente tem algumas notícias sobre o Natal aí, viu? Programação bem massa para vocês aproveitarem o Natal que está chegando. Olha aí, no clima de Natal, Conexão. Segunda-feira, terça-feira, né? Véspera de Natal, quarta-feira é Natal. A gente tem aqui no programa umas dicas bem legais para vocês acompanharem. Quem mais está por aqui? Leila Cavalcante, desejando boa tarde. Joel Nascimento também aqui, diretamente de São Paulo, sempre acompanhando a gente. E antes de seguir aqui, de conversar com todo mundo, a gente vai começar com as notícias do Conexão. E primeiro é uma notícia triste para todo mundo aqui em Pernambuco, né? Porque o artista plástico Francisco Brennan faleceu nesta quinta-feira, aos 92 anos. Francisco, que é um símbolo aqui para Pernambuco, tem obras espalhadas pelo Grande Recife, tem aqui no Recife, no Marco Zero, uma obra bem famosa, né? E Brennan faleceu hoje às 11 horas da manhã no Hospital Português do Recife, devido a complicações de uma infecção respiratória. O velório dele começou agora, no fim da tarde, lá na Capela Imaculada Conceição, que fica dentro da oficina de cerâmica Francisco Brennan, lá no bairro da Várzea, na zona oeste do Recife. Recentemente, essa oficina que fica lá na Várzea, ela foi transformada em um instituto para preservar o patrimônio de Brennan. E aí, nessa matéria do JC Online, tem todos os detalhes sobre a vida de Brennan, sobre as obras de Brennan. Também tem uma entrevista especial que ele deu à TVJC. Também tem uma matéria bem legal que mostra uma carta que Ariano Suassuna escreveu sobre a amizade dele com Francisco Brennan, né? Tem várias homenagens aí, também tem uma galeria de fotos bem bonitas aqui que o pessoal da JC Imagem fez de Francisco Brennan ao longo da carreira dele, mostrando o trabalho dele, o que ele representa aqui para Pernambuco. E também a gente traz as repercussões sobre a morte de Francisco Brennan. O presidente do grupo JCPM, João Carlos Paz Mendonça, enviou uma nota, disse que Pernambuco, a cultura de Pernambuco é muito rica e uma das grandes referências é justamente a produção artística de Francisco Brennan. Também tem uma nota oficial de Paulo Câmara, do governador de Pernambuco, que decretou um luto oficial de 3 dias aqui no estado. E aí tem vários material bem legal lá para vocês aproveitarem, uma homenagem, né, a essa pessoa que deixou um legado maravilhoso aqui para Pernambuco, para o Recife. E aí, aproveitando para homenagear Francisco Brennan, a Rádio Jornal também fez uma matéria mostrando as principais obras do artista plástico aqui no Grande Recife, né? Acho que todo mundo já deve ter conhecido, tá aí na tela, a obra lá no Marco Zero, que se chama Coluna de Cristal, e que lá também tem o Parque das Esculturas com outras obras dele por lá. No Aeroporto dos Guararapes também tem um painel bem bonito, na Rua das Flores. Então, nessa matéria vocês podem acompanhar, podem conhecer um pouco mais sobre as obras de Francisco Brennan, que estão espalhadas pela cidade, que estão nesse museu a céu aberto, né? Que você pode chegar lá, pode conhecer. E na matéria aí, a Robertinha está passando as fotos. Tem... Passa aí, Roberta, por favor. As fotos que tem aí, lá no Parque das Esculturas, que fica no bairro do Recife. Também lá, né, no Parque das Esculturas. Como eu falei, também tem um painel no Aeroporto dos Guararapes. Então, quem quiser ficar por dentro, só acompanhar aí essa matéria que está lá no site da Rádio Jornal. Vamos ver aqui o que o pessoal está falando, né, repercussão. Maria Ferreira dizendo: eterno escutor Francisco Brennan, descanse em paz. Aqui o recado com muito carinho de Maria Ferreira, né, para
o artista plástico Francisco Brennan. A Thaíde Lopes também está aqui, lá de Buíque, acompanhando o Conexão. Fábio Figueiredo também. Adria de Mello, o pessoal está aqui deixando suas homenagens na live do Conexão, aqui no Facebook. Leila Cavalcante também está por aqui. E aí, vamos mudar de assunto um pouquinho. A gente vai falar agora sobre um acidente grave que aconteceu lá em Areza. A gente tem imagens aí para vocês acompanharem. Peças dos dois veículos ficaram espalhadas pelo chão. Parte do para-choque do caminhão ficou destruída. O acidente foi por volta das 6 horas da manhã na Avenida José Rufino, no bairro de Areias. De acordo com testemunhas, o motorista do carro, que vinha no sentido centro-subúrbio, invadiu a contramão e bateu de frente com o caminhão que estava parado. Porque ele estava indo lá para casa, para minha casa, e ele contou que deu um cochilo. Nesse cochilo que ele deu, ele já entrou na contramão e pegou de frente no caminhão, né? E aí, graças a Deus, ele disse que conseguiu sair do carro, algumas pessoas ajudaram ele. O rapaz sofreu ferimentos leves e foi levado para a unidade de pronto atendimento na Caxangá. O motorista do caminhão não se feriu, mas falou do susto. Eu vi só o vulto do carro, né? Aí pegou na lateral, bateu e rodou, o carro rodou. O carro passou por uma perícia. Ele foi retirado do local e deixado numa rua próxima. Uma das faixas da avenida foi interditada pela CTTU, o que provocou um congestionamento. Olha esse acidente lá em Areza, ainda bem que ninguém ficou ferido, né? A reportagem da TV Jornal esteve lá, trouxe essas imagens aí para vocês acompanharem o que aconteceu por lá. E aí, continuando com os comentários, o pessoal ainda está aqui deixando suas homenagens ao artista plástico Francisco Brennan. Joel Nascimento aqui dizendo que o Espírito Santo console todos da família. Silvia Souza dizendo que ele vai deixar saudade, descansa em paz. Rejane Baraúna também desejando sentimentos à família de Francisco Brennan. Maria Cabral de Lima também aqui deixando a homenagem dela. Rayana Maciel também dizendo muito triste, descansa em paz. Cristiane Samara dizendo que foi mais uma grande perda para o nosso estado, né, aqui para Pernambuco. Luiz Henrique Ramos também está participando do Conexão, deixando seu comentário. Andréa Júlia aqui, ó, botou uma carinha triste, um emoji triste por causa da morte do artista Francisco Brennan. Josenilda também está por aqui participando, Josenilda Mello. E aí a gente vai continuar, vai seguir aqui com mais notícias. A gente começou no clima de Natal, né? Que o pessoal já estava desejando Feliz Natal nos comentários. E aí eu tenho informações sobre o Baile do Menino Deus, que acontece na próxima semana lá no bairro do Recife, né? Acontece nos dias 23, 24 e 25 de dezembro. E aí, durante esse espetáculo, o trânsito no centro do Recife vai ser alterado. Durante 6 dias vai haver um esquema de monitoramento de trânsito para o Baile do Menino Deus, que vai acontecer lá no Marco Zero, na Praça do Marco Zero. E além dos dias da apresentação, né, que eu falei aqui, que é de segunda a quarta, dia 23, 24 e 25 de dezembro, também vai ter um esquema especial para viabilizar os ensaios, que começam a partir de amanhã. Os ensaios do Baile do Menino Deus acontecem na sexta, no sábado e no domingo. Então a CTTU aí fez um esquema especial para viabilizar os ensaios e também para ajudar lá no trânsito no local. E aí, a partir das 7 horas, as vias de acesso ao Marco Zero ficaram bloqueadas. Vão ser 135 agentes e orientadores de trânsito que vão estar por lá monitorando esse trânsito para proporcionar uma maior fluidez nas proximidades do local. Então, você que circula ali pelo centro do Recife, pelo bairro do Recife, pertinho do Marco Zero, essa matéria do JC Online tem todas as informações, tem explicando quais ruas serão bloqueadas, quais ruas ainda vão ter o trânsito livre. Você pode ficar sabendo de tudo lá na matéria do JC Online para não ter nenhum problema aí quando for passar por lá a partir de amanhã, que acontece o ensaio do Baile do Menino Deus, até a próxima quarta-feira, que é o último dia do espetáculo, certo? Então vamos seguir aqui, a gente falou de trânsito, falou de Natal, agora vamos falar de Ano Novo, porque a Prefeitura do Recife divulgou como é que vai ser o Réveillon de 2020. Vão ser vários palcos, né? 5 palcos com programações culturais aqui no Recife. Vai ter lá na Orla, né, o tradicional palco da Praia de Boa Viagem, que vai ter no Polo Pina e na frente do edifício Acaiaca, e também vai ter um polo no Ibura e na Lagoa do Araçá.
Na Zona Oeste vai ter o Polo da Várzea com muita animação lá para o pessoal que quer curtir essa festa do Réveillon. E aí vão ter vários artistas, vão ser mais de 40 atrações, entre elas Lia de Itamaracá, Michele Mello, Spock, Nena Queiroga e até a paraense Gabi Amarantos vai estar por aqui fazendo a festa. A repórter Lília Fonseca esteve na coletiva hoje pela manhã e traz todos os detalhes da festa de Réveillon no Recife. Exatamente, Réveillon cheio de novidades. Esse ano, a virada de ano do Recife passa a ter 5 polos e ainda mais atrações. Os detalhes dessa festa, quem traz para a gente é o Diego Rocha, presidente da Fundação de Cultura do Recife. Diego, 5 polos, 3 a mais do que o ano passado, além do Pina e Boa Viagem. Onde esses palcos vão ficar? No Ibura, na Lagoa e na Várzea. Então, são polos que funcionam no Carnaval e a gente vai fazer agora no Réveillon. Mais atrações, 40 atrações. Ano passado, 15. Aumentou muito, né? Isso, com mais polos, mais atrações. A festa começa a partir das 7 da noite e vai até 3, 4 horas da manhã. No Acaiaca, a gente vai ter Cascabulho, Lida Itamaracá, Spock, Gabi Amarantos após a virada, né? E também o Maestro Forró. E no Pina, né, um polo que vai ter brega e vai ter samba. Diego, muito obrigada pelas informações. Se a gente fala de Réveillon, claro, a gente fala de queima de fogos, né? Esse ano, no Recife, 15 minutos. Quem traz os detalhes para a gente? A secretária Ana Paula Vilaça, secretária de Turismo, Esportes e Lazer do Recife. Ana Paula, preocupação de todo mundo em relação ao barulho dos fogos. Mais uma vez, a Prefeitura do Recife promove uma linda queima de fogos no principal cartão postal da nossa cidade, que é a Orla de Boa Viagem. As nossas balsas, elas ficam colocadas a mais de 400 metros da praia, não são juntos dos prédios. Então, os nossos fogos, eles priorizam o efeito visual, os grafismos e não os estampidos, os barulhos. Mas não existem fogos 100% silenciosos, né? Na hora da explosão com a pólvora, há um barulho, mas a gente procura minimizar e reduzir esse barulho provocado pelos fogos. Paula, muito obrigada pelas informações. Anne, eu volto contigo. Olha aí as novidades do Réveillon do Recife. E lá no JC Online tem tudo detalhado, todas as atrações que vão se apresentar em cada polo, né? São 5 polos aqui no Recife. Então corre lá para ficar por dentro, para se organizar, para ver o que você vai curtir aí na festa de Ano Novo, na festa de Réveillon aqui na cidade. E antes de continuar, tem mais o pessoal aqui, ó, comentando. Vamos ver o que o pessoal está dizendo. Berg Severo falando sobre a morte do artista plástico Francisco Brennan, dizendo que Pernambuco perdeu uma grande personalidade, né? Está lamentando aqui. Quem mais que está por aqui falando? Luiz Henrique Ramos dizendo que ele era uma referência mundial como artista plástico. Fico aqui as homenagens do pessoal que acompanha a Conexão. Maria Fátima Pires também dizendo que Recife perde um grande artista, que foi uma perda irreparável. Pessoal aqui lamentando, deixando suas homenagens ao artista plástico Francisco Brennan, que infelizmente nos deixou na manhã desta quinta-feira. Agora a gente vai seguir aqui, a gente estava falando de Natal, falando de Ano Novo, e agora a gente vai falar de 2020, né? Está chegando aí, falta pouco mais de uma semana para a virada do ano, para o Ano Novo. E aí a gente tem uma matéria especial com os feriados do ano que vem, né? Se esse ano foi um ano com poucos feriadões, muitos feriados caíram no fim de semana, ano que vem vai estar cheio de feriados. A gente tem uma matéria aí no JC Online que conta direitinho todos os feriados que estão previstos, né? Que são 9 feriados nacionais. E em Pernambuco, além dos 9, vão haver mais 3 feriados. E aí no primeiro semestre vão ser apenas 2 feriados nacionais prolongados. Já no segundo semestre serão 4. Dos feriados nacionais, apenas um vai cair no fim de semana, que é o 15 de novembro, a Proclamação da República, que vai cair no domingo. Então, desce aí um pouquinho, Roberta, só para mostrar para o pessoal. Tem o calendário completo aí, ó, tá vendo? Todas as datas, todos os feriados, o dia da semana, para quem quiser planejar, já quiser planejar o feriadão, né, já começar o ano aí com essa ideia de quando vai ser o feriado, de quando vai ser feriadão. Então, tem a matéria completa aí para vocês acompanharem o que é que vai rolar no ano que vem, certo? E vamos embora agora, tem mais matérias aqui, a gente vai falar sobre
esportes agora, porque o Náutico vai jogar no próximo domingo um jogo amistoso contra o ABC, lá no Estádio dos Aflitos, aqui na Zona Norte do Recife. E aí o Timbu deve ter pelo menos 3 desfalques para esse próximo jogo. São o lateral direito Hereda, o zagueiro Diego Silva e o volante Jonathan, que ainda estão se recuperando de lesões. No departamento médico, esse trio segue realizando trabalhos específicos com a fisioterapia do clube. E aí, num trabalho paralelo com a fisioterapia, Diego Silva e Jonathan já apareceram no gramado lá do centro de treinamento do Náutico durante essa semana e realizaram atividades com o departamento físico do time. O zagueiro teve um desconforto no pubis, enquanto o volante trata de uma lesão muscular de grau 2 na coxa esquerda. Já o lateral Hereda não apareceu para os treinos com bola desde a semana passada, né? Então, tá aí as informações sobre a possível escalação do Náutico, né? Que talvez não contem com esses 3 jogadores aí, porque eles estão lesionados. Podem conferir todos os detalhes dos últimos jogos de cada um, do que aconteceu com cada um nessa matéria do JC Online, certo? E antes de continuar aqui, vamos dar mais um giro. Leila Cavalcante está por aqui torcendo pelo esporte, como sempre. A gente tem notícia do esporte já aqui também, Leila. Roseane Lisboa dizendo que a gente perdeu um grande artista. Lídia Souza comentando sobre a matéria dos feriados do ano que vem, dizendo que o Brasil é o país dos feriados. Leila Cavalcante dizendo que os animais agradecem, né, sobre a questão dos fogos na festa de Réveillon aqui no Recife. Vamos ver quem mais está por aqui. Pronto, o pessoal está por aqui conversando, deixando suas mensagens. E aí a gente vai continuar falando sobre o Náutico. E agora vamos falar sobre o esporte, porque o artilheiro da base, Mikael, está esperando uma chance aí no time profissional rubro-negro. Ele aí que é um dos queridinhos do torcedor do esporte, pelo que ele faz nas categorias de base, o centroavante Mikael, né? Ele está aí querendo conquistar um espacinho no time principal no ano que vem. Ele tem apenas 20 anos e só teve uma oportunidade para atuar no time principal do esporte. E sabe quando foi que ele atuou? Foi justamente no clássico, no empate que foi 1-1 contra o Santa Cruz, pela 11ª rodada da primeira fase do Campeonato Pernambucano de 2018. Aí a atuação do Mikael no time principal, por enquanto, foi essa. Mas aí ele está bastante otimista, esperando uma chance aí. E quem quiser acompanhar também os detalhes sobre o Mikael, sobre os jogos que ele fez, sobre o que ele falou, né? Ele deu entrevista aqui para o pessoal do JC, do Jornal do Comércio. Está tudo aí nessa matéria do JC Online também. É só acessar que vocês vão ficar por dentro de tudo, certo? E agora, para encerrar aqui o assunto de esportes, a gente vai falar sobre o Santa Cruz, porque a reunião sobre a reforma do estatuto do time tricolor foi adiada para o ano que vem. Foi adiada para janeiro. Essa nova data foi estipulada para a segunda quinzena do próximo mês, a pedido dos conselheiros, para que os textos sejam melhores estudados antes de serem apreciados. Fica aí um pouco de frustração para os que participaram da formulação desse novo documento. Mas mesmo assim, o engajamento do torcedor em busca de mudanças estruturais do Santa Cruz traz esperança aos apoiadores. Então aí também informação sobre o Santa Cruz, sobre essa reforma do estatuto que ficou para janeiro. Então, tricolores, fiquem de olho aí que no próximo mês vai ter novidades e a gente vai trazer tudo aqui para vocês nos nossos veículos de comunicação do Sistema Jornal do Comércio, certo? E aí vamos continuar, a gente está quase encerrando, mas antes a gente tem dicas aqui para vocês, porque a partir de hoje... Hoje já tem show, já tem dica de diversão e no fim de semana, no Natal, também vai ter muita coisa, né? A partir da semana que vem, na segunda-feira e na quarta-feira, acontece aí esse espetáculo muito legal, que é o Natal para Sempre. Esse espetáculo reúne teatro, dança e música e vai acontecer lá no Parque da Macaxeira, na segunda e na quarta, no dia 23 e 25 de dezembro, às 7 horas da noite. Então, aí é um espetáculo gratuito. Participam mais de 60 pessoas, vários bailarinos. E aí, eu não sei se vocês acompanham, mas o ator Igor Jansi, que é das Aventuras da Poliana, a novela aqui do SBT, também participa da peça. Ele é um dos atores que participam aí desse espetáculo. Então, muito legal para levar a criançada para curtir aí antes do Natal e no dia de Natal, né? A gente tem um VT, tem uma matéria, né, Roberta, sobre o Natal para Sempre, para vocês acompanharem todos os detalhes de como vai ser essa festa lá no Parque da Macaxeira.
Este é o tempo para os últimos ajustes antes do espetáculo. Gestos e interpretações corporais do que será apresentado no musical Natal para Sempre, um momento de grande importância para os 24 bailarinos da peça. Pode esperar assim, um bom espetáculo forte, com energia muito boa, muito dançante e que mistura da dança popular ao contemporâneo e também a dança urbana, que também tem momentos muito fortes. Este será o sexto ano do espetáculo Natal para Sempre. A peça conta a história de uma menina humilde que, ao encontrar um livro mágico, vive uma história encantada, trazendo à vida seres fantásticos como personagens de contos de fadas. Entre os atores está Igor Jansen, que faz parte da novela do SBT As Aventuras de Poliana. Após as últimas 5 edições terem sido realizadas no Parque Santana, em 2019, a peça, que é uma parceria entre a TV Jornal e a Prefeitura do Recife, será apresentada no Parque da Macaxeira, zona norte do Recife, nos dias 23 e 25 de dezembro. O espetáculo é aberto ao público. Raíssa participou de todas as edições. Mesmo sendo experiente, ela confessa que está ansiosa para se apresentar no espetáculo. Sempre temos ajustes na coreografia e a gente sempre vai afinando e melhorando, né? A cada ano. E com o Igor Jansen, que começou ano passado, e a gente ajusta mais ainda as coreografias, as falas com a personagem dele, né? Olha aí que dica massa, né? Para a próxima semana aproveitar aí esse espetáculo lá no Parque da Macaxeira, o Natal para Sempre, que acontece dia 23 e dia 25 de dezembro, às 7 horas da noite, certo? E aí vamos continuar aqui, a gente já está quase acabando, mas tem um pessoal deixando mensagens aqui para a gente. Marisa Crisóstomo, desejando boa tarde, dizendo que a notícia é muito triste, a morte de Brenan, dizendo para ele ir em paz. Alberto Rodrigues aqui também já no clima de Natal, desejando boa tarde, desejando um Feliz Natal, um próspero Ano Novo para todo mundo. Muito obrigada, Alberto, para você também. E quem mais? Ed Markle está aqui desejando Feliz Natal e Feliz Ano Novo em espanhol também. Esse Ed Markle aqui, um desenrolado. Lídia Souza também por aqui, desejando boa tarde. Maria Ferreira dizendo que está doida, que está no Recife para ver a Rua da Aurora, que também está enfeitada para o Natal. O pessoal já está aqui no clima natalina. E aí, para encerrar o Conexão, a gente tem uma dica muito legal, porque a nossa querida Cinderela vai estrear a peça Cinderela, a história que sua mãe não contou, hoje à noite no Teatro Rio Mar, Recife. Então a gente tem uma dica aí, um convite especial para vocês acompanharem essa peça. O cantor Dilcinho está no Recife para a gravação do DVD Open House. Ele mandou um recado. E aí, gente, tudo certo? Tô eu, Dilcinho, passando aqui para convidar vocês pro meu DVD, agora quinta-feira, dia 19/12, no Parador. Eu tô esperando todo mundo lá para curtir essa festa junto com a gente. Tô te esperando no nosso open house. Você não pode perder. Beijo! O show é às 10 da noite no Parador, no bairro do Recife. Os ingressos custam entre R$ 70 e R$ 220. Sócios do JC Clube têm 50% de desconto na compra de até 2 ingressos de R$ 70. E a Cinderela da TV Jornal estreia nesta quinta-feira no palco do Teatro Rio Mar Recife o espetáculo A História que Sua Mãe Não Contou. Se Sandy Júnior voltou, se Xuxa na nave voou, nós também vamos fazer nossa retrô. Pois é, gente, A História que Sua Mãe Não Contou voltou! Ó, pra aí! No dia 19, às 19h21, em sessão extra. Correta? Correta! Vem embora! Os ingressos custam R$ 80. Sócios do JC Clube compram até 2 pela metade do preço na bilheteria do teatro. Olha aí que dica massa para hoje, né? A peça aí da nossa querida Cindy, a Cinderela, que estreia lá no Rio Mar Recife. Cinderela, a história que sua mãe não contou. E aí, com essas dicas, a gente vai encerrando o Conexão de hoje. Eu desejo uma boa noite, quase, não, são 10 para as 6, então boa tarde, bom começo de noite aí para todo mundo. E a gente se vê amanhã. Até mais, tchau, tchau.